de assistir uma programação com seu interesse. Então é importante, é preciso que o prefeito do município Surubim, juntamente com o secretário dele, veja essas situações dessa repetidora aqui no município Surubim. Sempre é dessa forma. Se faz uma manutenção só quando se quebra. Quando quebra, vai lá. Agora, antes de fazer esse conserto, aí se leva um mês, dois meses, três meses, e o povo fica sem ter a programação. Então, é importante que o prefeito, o secretário, veja essas necessidades. Não espere que o equipamento quebre, não espere que a coisa fique da forma que está hoje, para depois fazer, tomar providência. A gente sabe que todo e qualquer aparelho tem que ter a manutenção, e eu tenho certeza que os técnicos, quando aqui vem, fala o pessoal da prefeitura, olha, tanto quanto tempo a gente tem que chegar e fazer a manutenção. Agora, para fazer a manutenção, gasta esse dinheiro, não. Então tem que vir, tem que fazer, a prefeitura tem que procurar fazer. Agora, é inconcebível 15, 20, 30, 40, e prefeito do município subindo do conhecimento, o secretário da faixa do conhecimento e o povo que fica padecendo. Então eu faço um apelo aqui ao secretário, ao prefeito Túlio Vieira, que resolva essa situação o quanto antes, porque o povo que não tem condição de ter uma antena de Sky, uma grade TV, exemplo do prefeito e do secretário, infelizmente tem que estar assistindo a programação que passa na TV local, que, salvo engano, é a TV Asa Branca, que a repetidora aqui transmite, e está sem pegar. Então, só está pegando o canal, salvo engano, o canal Brasil, e muito chiando, ninguém vê nada. Então, eu peço encarecidamente que veja com carinho, porque não é nenhum favor que estão fazendo o povo subir. É a obrigação do prefeito e do secretário. Esse é o requerimento, senhor presidente. Vereador, uma parte. Sempre acontece esse problema. Eu já coloquei o requerimento. Muita gente pedia a mim. E sempre é uma coisa que realmente não é tão fácil de resolver. É uma coisa simples. E hoje o problema é só o seguinte: a Asa Branca só vai ligar para lá que eles veem, quem mexe são eles. Não precisa nem ter manutenção a pagar. Pois é. É 0800. Então é mais difícil ainda. Eu queria. Pois não. Uma parte aí do nosso requerimento importante, evidente, é cumprimentar a todos aqui, o senhor presidente, o vice-presidente, os diretores, colegas, vereadores, o público em si, que fazem parte aqui, que faz parte aqui da Câmara e os que estão desenvolvendo o trabalho dessa missão. O requerimento realmente eu vi atentamente, como sempre, estou sempre atento aí ao vosso requerimento, mas isso é um problema crônico para a gente no dia. Eu lembro que mais ou menos em 93, 94, já existia esse problema com a transmissão que ficava ali perto da, se não me engano, da igreja São Sebastião. Isso é um negócio antigo, é tudo, mas eu volto o vosso requerimento e evidentemente acompanho o vosso apelo nessa assim. O doutor como médico sabe que tem doença crônica que às vezes não tem saúde, não tem cura, né? Mas tem o controle, não é verdade? Então, é crônico esse problema, como disse o doutor, mas tem controle. Se você fizer a manutenção, é feita a doença, né? A diabetes é uma doença crônica, né? Mas se você estiver tomando remédio todo dia, direitinho como manda o médico, você não vai ter problema nenhum. A mesma coisa, a repetidora tem problema na repetidora, sempre acontece isso, mas se for feita a manutenção periodicamente, no prazo legal, não acontece problema nenhum e o povo não vai ter problema. O povo vai estar assistindo sua televisãozinha sem problema nenhum. Eu agradeço. Ele aparte. Vereador. Eu só sei o palavra de votação. Vereadores que aprovam. Eu não preciso aprovar.